Sam Porter Bridges. Semizinho. Thank you.
Thank you.
Escaneando o ID da Bridge. Verificando o ID. Aprovado. Todas as armas ficarão. Pegando o cara. Você com certeza gosta de impressionar. Se existisse uma lista de honra dos portadores, o seu nome com certeza estaria no topo. Em ligar para você. Cuide-se. Entra em contato. Bom trabalho. Novo pedido disponível.